Ó, a entrada do Rainforest Café aqui. Tem um vulcão. E aí fica saindo fumaça, fica fazendo barulho. É bem legal. Olha esse restaurante, aqui é uma floresta, olha que legal. Olha os peixes lá, Nicolas. Ó a árvore se mexe, vem ver a árvore, vem ver. Olha a árvore se mexe, quer ver? Aqui, ó. Olha lá a árvore lá, ó. A árvore se mexe. Olha lá a árvore. Olha lá a árvore se mexe. Nossa! Ó, o restaurante aqui é muito louco, tá vendo? Tem o elefante ali, ó. E os bichos se mexem, muda o tempo, chove, faz um monte de coisa. Muito legal esse aqui. Aí você sai e tem uma loja aqui, né? A gente entrou pela loja. Tendo um aniversário aqui.